As pesadelo, mas ele é de que time? T1? Tá lindo o time, tá ligado? Não tem um. Nós quer matar o Mei? Oh, pode se matar no Mei. Tem certeza que é ele? Ah, vou matar. Tenho certeza. Confirmou aí, Asa. Confirmou. Ele tá avançando, cara, que é o Wave. Ai, ele tá lá atrás. Ele tá lá parado, ele é muito bom, velho.